Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo hoje. Um, queria-vos falar, queria-vos mostrar, melhor dizendo, um resumo de uns dias que eu tive com uma Silence S01, e para esta altura está tudo a perguntar que raio é uma Silence S01. Ora bem, ora bem! Primeiro que tudo, vou passar a explicar: Silence é uma marca de motas elétricas, motas citadinas, pelo menos para já. Que, se não estou em a a espanhola. E vocês podem já ter visto algumas por aí com o branding da Seat MO. Se não estou em ir Seat MO 125. É exatamente a Silence S01, só que com o branding da Seat. Portanto, é exatamente a mesma moto. se já podem ter visto por aí. Já viram uma Silence S01, só que camuflada. Depois tem a Silence S02. Espero não estar a dizer nada de errado. Se tiver. Pessoal da Silence Matam, que é uma moto mais, mais baixa gama, digamos assim, e brevemente, aquele brevemente no cinza, a marca vai ter também um carro, digamos assim, um carro estilo Citroën Ami, aquele carro pequenino, citadino, para os miúdos com 16 anos ou para a pessoa que queira andar, tudo bem, não, isto não há aqui preconceitos, mas é aqueles carros pequeninos, o que nós chamamos os Papa Reformas, ou Mata Velhos, ou seja o que for, não é muito simpático, mas eles vão lançar uma coisa dessas elétrica, uma coisa citadina, portanto também é muito interessante. Voltando ao tema que interessa, eu tive 3 dias, 3, 4 dias, mais ou menos, com uma Silence S01 versão Connected. Para mim não fazia diferença, era só para fotografar e elas são todas iguais, ou seja essa era um connect ou básico ou não sei como é que eles chamam as outras, mas uh, deu para experimentar a moto, uh, deu para andar um bocadinho, deu para fazer, se não estou a erro, 140 quilómetros, mais coisa, menos coisa, deu para carregar a bateria, ou seja, vivi com ela e fiz a minha vida normal com ela. Obviamente tive que tirar fotografias, era então é para isso que fui uh, chamado, mas. Fiz a minha vida com ela e deixem-me-vos dizer que eu ia um bocadinho reticente. Eu já não andava de moto mais ou menos há 10 anos mais, mais um pouco, não interessa. Quando era miúdo andava bastante, mais do que devia. Mas depois, entretanto, a coisa passou e as motas deixaram de ter interesse para mim. Entretanto. Lá está, apareceram a Shylon, se foi convidado para fazer, e estava assim um bocadinho reticente, honestamente. Claro que queria fotografar porque era uma coisa diferente, mas estava um bocadinho reticente em pegar numa moto passado tanto tempo, apesar de ser uma moto citadina e sem, vamos dizer, sem grande jarda, não é? Até porque elas são equivalentes a uma 125, dizem eles, com performance equivalente a uma 250, não é nada por aí além. Eu, quando era miúdo, andei em coisas bem maiores, mas não interessa para o caso, e ainda estava meio reticente. Mas tenho que dizer que fui agradavelmente surpreendido, não só pela moto, mas por todo o ecossistema da moto, digamos assim. E o que é que quer dizer com isto? A Silence para mim tem uma coisa muito interessante, que é as baterias são amovíveis. Ou seja, o que é que isto quer dizer? Quando se estragam, é como outro carro qualquer, manda-se, como outro carro outra moto, manda-se trocar a bateria e ok, agora, o que é que isto quer dizer no dia a dia? Vocês vivem num prédio em Lisboa, por exemplo, vivem numa zona que não tem carregadores e, até porque a moto não dá para carregar em carregadores de automóvel, vamos chamar assim aqueles. Forever. Vocês tiram a bateria e levam para o vosso apartamento, levam para a vossa garagem e ligam numa tomada normal, fica a carregar e impecável. Portanto, essa para mim é a grande vantagem que eu vejo. Para quem já viu outro vídeo, sabe que eu tenho. Nós aqui em casa temos um carro elétrico, temos um carro híbrido portanto a parte elétrica não é nova para mim ou seja ter que viver com o elétrico mas eu sempre disse que uma moto elétrica eu não compraria porque porque uma moto para mim é a ideia da moto só tem é piada se for para estacionar à frente onde vocês vão vão ao café Querem estacionar à frente do café vão trabalhar Querem estacionar à frente do trabalho se tem que andar à procura de um carregador que é a um quilómetro de distância a moto deixa de ter interesse para isso leva um carro é a, minha, é a minha maneira de ver a coisa. A Silence para mim corrige isso com as baterias amovíveis e está feito a publicidade da Silence. Agora, tive três dias com ela, tirei bastantes fotos e quero-vos mostrar aqui algumas e espero que gostem, obviamente. Pá, também se não gostarem, espero que o cliente goste, pelo menos, porque senão. Uh, andei a passear para nada, basicamente, e, e pronto, não é? Vamos passar a isto. Primeira fotografia. Ora, estamos aqui a ver a primeira foto. Eu fui buscar a moto ao final do primeiro dia, digamos assim, e uh, já era assim meio sunset e tal. E então aproveitei o que é que eu fiz. Primeiro teste: fui até um café, tal, relaxar, coisa. Assim que o sol se começa a pôr, vamos tirar fotos. E então aqui está uma dessas fotos. Tenho que agradecer também ao pessoal da Silence barra só de centro ou só de centro barra Silence porque me deram entre aspas o gear todo, ou seja, arranjaram-me capacete, luvas, etc, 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 para eu andar completamente Silence <laughs> branding Silence eu também tenho, não é porque eu já andei de moto portanto já tenho luvas, mas eles, of eles ofereceram-me, entre aspas, nesses dias um, para eu andar, portanto tenho que agradecer foram impecáveis e então uh, quase todas as fotos que eu tirei vê-se o capacete e as luvas exatamente por causa dessa, desse ecossistema que eu acho muita piada na Silence, que é, é tudo integrado basicamente, portanto eu acho, eu acho muito interessante o ecossistema que eles estão a montar, portanto, próxima, primeira foto ia é dizer próxima foto Primeira foto, aqui está a moto a contraluz, numa zona que eu já fotografei alguns carros, é uma zona que eu volto sempre e vou ter que deixar de ir se o pessoal não corta estes arbustos. Portanto, é uma zona que eu gosto muito, mas está a ficar <laughs> completamente consumida. O que é que eu fiz aqui de edição? Não fiz grande coisa, basicamente. Quando eu tiro fotos a contraluz, gosto de fazer duas coisas. Por esta altura, o céu já está mais amarelo e as sombras... Como a câmera tem um dynamic range muito elevado, ou seja, tem muitos stops de dynamic range, o que é bom para ir buscar detalhes, é mau para mim quando eu quero fazer uma foto deste tipo. Porquê? Porque as sombras ficam com os detalhes todos, não fica aquele negro, negro, negro de sombra. E o que é que eu faço sempre? Céu, agora há o Select Sky, portanto, Select Sky e puxo a temperatura um pouco para o azul, para o frio, e depois as sombras normalmente escureço-as. Normalmente faço com um brush. Não vou ao slider das shadows. Porquê? Porque eu quero controlar que sombra escureço. Se quisesse escurecer todas, slider das shadows ou dos blacks, dependendo do nível de luz que tem ou não. Mas eu aqui quero sempre escolher que sombra é que quero uh, escurecer. E aqui era só a sombra da mota e não as outras todas. Portanto, são as duas coisas que eu faço sempre. Depois o resto fica um bocadinho ao critério de... Epá, esta foto fica mais gira assim, fica mais... Mas estas duas coisas, por norma, sunset a contra-luz, regra geral, faço sempre e gosto bastante do resultado, porque o céu fica com aquele gradiente linear de azul para, para amarelo, não é? Boa, amarelado. E, e eu gosto, portanto, é o que eu faço. <laughs> Próxima foto. Aqui, mesmo dia, outro local, parece o mesmo, mas não é? Outro local. Aqui, optei por tirar a moto, a tirar uma foto de lado, a outra foi mais à retaguarda. 3 quartos, aqui foi mais completamente na lateral, para se ver a moto. Há quem não goste desta foto, ou digo eu, estou a assumir, porque eu escondi, escondi entre aspas, não puxei os detalhes ali na parte de, de, da roda de trás, mas foi propositado. É este das primeiras fotos que quis deixar assim um bocadinho a escondidas, com sun flares e essas coisas todas. Portanto, foi propositado. Depois em fotos mais à frente já se vê os detalhes todos. Aqui foi noutro sítio. E há aqui outra coisa que há pessoal que me pode bater, mas eu experimentei e tirei. Ou experimentei e voltei a pôr, melhor dizendo, que é os cabos elétricos lá em cima. Eu tirei e achei que ficava muito sem graça ao céu. Eu normalmente tiro sempre cabos elétricos e, como grande parte dos fotógrafos faz quando está a fotografar uma coisa que tem um céu limpo ou um céu com nuvens e depois tem cabos elétricos, a primeira coisa a fazer é tirá-los. Eu tirei e achei: é o céu fica mesmo sem graça, fica uma coisa aqui, não, vou deixar os cabos elétricos. E outra coisa que me passou pela cabeça quando eu estava a fazer foi isto é uma moto elétrica, portanto tudo o que eu apanhar elétrico muito provavelmente vai ficar, a menos que seja mesmo esteticamente feio. Próxima foto. Este é o mesmo local do anterior, mas com outro ângulo e ainda com aquele toque, digamos assim, dark, que não se vê os detalhes todos. Vê-se o que é que eu queria que se visse aqui mais. Era o verde da moto. Foi a moto que me foi rejada, foi a verde. Era uh, o travão de trás, ou seja, a luz, que é um, um, um stripzinho, uma, uma fita de LEDs, digamos assim. Vê-se ali aquele círculo branco, aquilo é a bateria, é literalmente a bateria, aquela parte. Vocês desencaixam aquilo e levam aquilo para onde quiserem. Pesa 40 kg, só para que saibam. Mas tem umas rodinhas, portanto é super tranquilo entrar no elevador, subir, whatever. Foi o que eu fiz. Eu vivo num segundo andar, portanto não ia levar às costas. Elevador, tal, tranquilo. Se vocês não tiverem elevador... <laughs> Boa sorte com o cardio, e queria que se visse também ali o capacete, e espero que o YouTube não me estrague muito a compressão com a compressão, e queria que se visse ali a parte de silence no capacete. Essa parte eu duvido que o YouTube mostre. Próxima foto. Aqui recrutei uma miúda que por acaso é a minha namorada. <laughs> recrutei uma miúda para fazer fotos de uh, lifestyle, digamos assim. Ou seja, eu estava a fotografar sozinho. Aqui por acaso não consegui ter ninguém da minha equipa disponível para fotografar comigo, e então recrutei a minha miúda numa noite e disse: Miúda, miúda! É, assim, é assim que eu a trato. Não, não é? Queres vir tirar umas fotos e não sei quê? Bora lá. E então fomos tirar umas fotos assim de, de lifestyle, digamos assim: ou seja, a ver-se o símbolo das luvas, a ver-se o capacete, a ver-se a moto, e era um bocadinho isso que, que eu queria fazer, ou seja. Para mim, a Silence não é só as motas, é tudo o resto também, ou seja, as luvas, capacete, se for acaso a mala de trás da moto, esta por acaso não trazia, mas eu sei que há, e essas coisas todas. Portanto, aqui uma série de coisas que eu quis fotografar e então achei que lifestyle, neste, neste caso de, de. Eu vou lhe chamar automóvel, fotografia automóvel, fazia todo o sentido porque não é só a moto em si. Portanto, uma fotografia lifestyle com a miúda foi super simpática. Ganham um jantar. Próxima foto. Aqui é ela a, a fundo. Não, isto, isto tem sempre uns toques de magia, não é? Do fotógrafo, mas em movimento. Portanto, tinha que haver uma foto em movimento, não é? Pois há aqui toques que eu não vou dizer quais foram. <laughs> isto é segredo mas esta foto uh, teve bastante estoques, pode não parecer mas teve bastante toques e, e foi uma foto que ficou muito engraçada com o movimento e tudo mais portanto foi apanhada no momento certo a única coisa que eu gostaria era de ter um bocadinho mais luz na cara mas de noite é complicado controlar esses, esses uh, detalhes todos especialmente em movimento portanto oh, só pondo um led na moto e, e apontando para a cara mas isso ficaria estranho Próxima foto, aqui, outro dia, já não sei se era o dia seguinte, ou se não, porque eu sei que depois pelo meio choveu e depois foi uma complicação e whatever, não interessa. Aqui foi um dia que eu fui a um sítio que também já tinha ido antes e aqui podem ver a moto no stand, eu vou-te chamar o stand scooter, porque para mim as scooters todas têm aquele stand, portanto é o stand scooter, ali eh, parado. Esta moto tem também um stand lateral, digamos assim, ou seja, ela tem os dois, eh, vocês podem pará-la um bocadinho como quiserem. Segredo, segredo, e não sei se notam, se não notam, não sei se dá para perceber, se não, eu sei porque lá estive. Este sítio é inclinado para a esquerda. Portanto, a moto, como estava, se eu metesse o stand lateral, que é à esquerda, a moto iria tombar para a direita, porque a inclinação era exatamente para esse lado. Portanto, aqui ficou com o stand uh, scooter por obrigação das circunstâncias uh, locais. Portanto, mas pronto, aqui a ideia foi apanhar detalhes, foi apanhar a cor, que se visse bem pneus, travões, que se visse bem a frente da moto, que eu acho que é uh, onde tem mais detalhe, não é? As motas, não é como os carros, que qualquer ângulo tem super detalhe, há ângulos que não têm assim grandes detalhes para ir buscar para fotografar, que não ficam assim. Uau, brutal! As motos é um bocadinho mais limitativo, a meu ver, talvez. Pronto, também se calhar porque tenho mais experiência com o um carro. Mas acho que com muito gira. É uma foto também assim, já meio a uh, atender para o amarelo, um, sunset. Portanto, acho que ficou muito engraçada. E esta foto eu tirei-a passado dois segundos, literalmente, estacionou um carro exatamente no background. Portanto, se esta foto tivesse por alguma razão ficado desfocada ou menos boa e eu quisesse tirar outra. Houve uma pessoa com o Mercedes Cinzento, com a matrícula 27X. Não, não, não sei a matrícula. Que uh, optou por estragar uma fotografia quando viu que eu estava a fazer fotografia ali e tinha mais 500 lugares para estacionar. Portanto, é assim a vida. Está. Nós fotografamos na rua, portanto, há sempre um Tony que. Tendo mais lugares, não respeita e vai pôr mesmo ali porque acha que ali é que é bom. Estou-te hum? a ver, senhor do Mercedes Cinzento. Next foto. Aqui, mesmo spot, visto outro sítio. Eu gosto deste spot, tenho uma foto praticamente igual de um Cupra Formentor, se não estou em erro. É um spot que fica muito clean, digamos assim, tirando as árvores, mas fica muito clean, fica com linhas muito direitas. Uh, fica com as sombras muito de lado quando o sol uh, já está abaixo, isso é em todo lado, praticamente, mas não é que eu estou a dizer. E então, como tem muito espaço aberto, digamos assim, ficam sempre fotos para mim uh, bastante interessantes. Portanto, aqui foi mais uma e eu tive que recriar a minha fotografia do Formentor. E até porque aqui tem uma, uma vantagem, é que eu consigo subir um monte que está por trás. Basicamente eu estou aqui a. 3 metros, 4 metros de altura, e consigo tirar a foto de um ângulo superior, o que não é muito comum, digamos assim, com drones e tal, ok, mas tirar uma foto assim mais superior, e então é um spot que eu gosto de visitar. Mais que isso, não tem nada de especial a foto, portanto, next shot. Aqui foi uma foto também que eu já tinha feito antes, eu lembro-me de ter feito esta foto com um M2, mas foi completamente no outro lado. Mas a lógica era é exatamente a mesma. Túnel um, ao pôr do sol, mais ou menos, e a luz vinda de trás. Num túnel, quase sempre é vinda de trás, mas dá para escolher o lado, se não passar ninguém, não é? Dá para escolher mais ou menos o lado em que vocês têm mais luz para fazer mais contraste entre o preto e a luz que está a vir de trás. Aqui, como podem ver, tem o stand lateral, portanto a moto fica meio inclinada. Pá, eu gosto muito mais, acho que fica muito mais. Stylish é muito mais porreiro. Agora eu percebo os dois tantos, portanto não eu percebo os dois. Aqui hum, é sempre de tirar estas fotos, um dia tenho que fazer um behind the scenes porque quando vou sozinho é, hum, e então de moto é mais complicado ainda por, por a moto, tirar o capacete, tirar as luvas e rezar para que ninguém venha no entretanto, tirar a foto. A foto ficou bem, não ficou. Tirar outra, ficou bem, não ficou. Fiz neste caso. Tirei a foto, isto é os, as luzes de dia, não é os médios, digamos assim. Tinha, eu tinha posto os médios antes, mas se não estou a errar, apaga as laterais. Eu não quero estar aqui a mentir, mas acho que é isso. E não gostei tanto, e então tive de voltar à moto, mudar as luzes, blá blá blá. E então é sempre giro, porque se passa alguém, é voltar a estar a casar, se entrar a moto, blá blá blá. Portanto, não passou ninguém. Thank God, não vou dizer a ninguém onde é este spot, porque eu preciso deste spot reservado. E, portanto, next shot. Aqui como podem ver, pronto, já é uma foto. Não é Sunset, yes, e aqui optei por deixar as easy, como se a pessoa tivesse acabado de sair da moto. A chave a ver-se, e, e a escolha do ângulo foi propositada para se ver a chave. A chave a ver-se, o capacete, as luvas, a cor da moto, o verde, não é aquele verde que, que, que é que. Para mim, pelo menos, é tão característico, não é? Não é assim muito comum, digamos, pelo menos vendo Kabasaki e tal. Mas é um verde bastante chamativo e, e é um spot que eu gosto de fotografar. É uma reta gigante onde também não passa ninguém e acho que ficou uma foto muito engraçada para vender produto. Não é, em termos de foto, ou seja, super complicado de fazer. Não, isto tem aqui uns brushes e tal, tem uns 10 layers, vá. Mas é um, é um sítio que eu acho que resulta sempre muito bem as fotografias porque é super clean. Passando à última foto, aqui já é uma foto um bocadinho mais uh, arte e menos venda de produto. Uh, eu digo isto porque, porque a, foto está, a, a foto não, mas a, a moto está pequenina na fotografia e para vender produto é preciso que a moto esteja um bocadinho maior, digo eu. <laughs> mas eu acho que é sempre engraçado para mostrar os veículos, aqui abrangendo os carros também, mostrar os veículos em diferentes situações, seja se eu pegar num SUV, se calhar por dois pneus na areia um, funciona bem, ou dois pneus na terra um, além de tirar fotos em cidade, além de tirar fotos na, na, em estrada, alcatrão, não é? Uh, acho que funciona bem fazer essas misturas e aqui com a moto é a mesma coisa gosto de pôr em diferentes uh, situações uh, nesta sessão tenho fotos com ela em estrada, tenho fotos com ela uh, numa mesa de jardim na terra, ou seja, num, num parque de merendas, tenho fotos com ela em mil sítios, portanto, aqui foi mais um. É uma ponte, não é que esteja abandonada, mas também passa lá uma alma de vez em quando. Eu tive aqui 20 minutos a fotografar, passou uma pessoa de bicicleta e não foi nesta ponte, foi atrás de mim, da direita para a esquerda. Portanto, ninguém passou na ponte. Mas estão a imaginar se viesse alguém não é, para a ponte, eu tinha que ir a correr à moto tirar o capacete que está em cima, as luvas, por acaso não se vê, mas está do outro ângulo que eu, que eu tirei foto, está. então pronto, podem imaginar as, as as peripécias que um gajo de vez em quando faz para tirar uma boa foto, não é? São cenas, são cenas. E pronto, o vídeo já vai bastante longo, espero que tenham gostado, é uma moto muito interessante para quem fizer muitos quilómetros de cidade, aconselho vivamente a irem experimentar Uh, em Lisboa já há stand da Silence, mesmo uh, da, da, da marca Silence. Aqui em Leiria temos o stand da marca Silence, está junto com o da Sodicentro. Portanto, Google it, uh, vocês vão lá dar bem. E são motos super interessantes para quem faz muita cidade. Uma carga dá para 130 km, 140 km, 120 km, dependendo do, né, do ângulo do punho. Portanto, para mim, é mais que good enough. É uma, é uma proposta bastante atrativa para quem está a pensar em entrar na mobilidade elétrica ou para quem quer algo para o dia-a-dia -dia, sem ter que se chatear onde estacionar em cidades mais complicadas. Portanto, eu percebo isso tudo e acho que é uh, uma ótima aposta. Portanto, visitem o pessoal da Centro aqui em Leiria. Eles são impecáveis e tenho a certeza que conseguem agendar um test drive ou fazer uma coisa qualquer e vocês conseguem ver a moto, experimentar e... Uh, se calhar, quem sabe, se gostarem, tal, bola para casa. Ah, quem sabe, quem sabe. Eu não ganho comissão. Portanto, não se esqueçam de visitar pedrotomás.pt. Estão lá o resto das fotografias, todas. Eu tenho que ter sempre todas com aspas. Eu vou dizer todas e acabou. Estão lá o resto das fotografias, todas. Sem aspas. E espero que tenham gostado. E peço desculpa à seca, o vídeo já vai longo. Portanto...